Olá, pessoal! Bom dia! Vamos lá, mais um dia de treino. Hoje o treino é glúteo. Quem vem comigo? Vamos fazer aquele treino forte, exclusivo para glúteos. Oi, Camila! Bom dia! Tudo bom? Olha, Mari, linda! Tudo bom, querida? Vamos lá, Eliane. Vamos treinar, galera. Vamos lá, vamos colocar esse corpinho para se movimentar. Hã? Oi, ideia. Tudo bom, galera? Treino hoje, treino específico, especial para glúteo, certo? Pessoal, eu vou fazer o treino com caneleira, tá? Eu tenho aqui a minha caneleira de 4. Até no finalzinho, se bobear, vou tentar colocar um 6. Mas assim, ó. Oi, Fábia. Oi, Ana Carla. Andréa. Tudo bom, Edilane? Vamos lá, meninas. Vamos lá fazer aquele treino focado no glúteo, né, Andréa? Bom dia. Oi, Dalila. Cida. Tudo bom, minhas queridas? Firmes e fortes? Fortes no glúteo? Então. Bom, eu vou usar caneleira e se você não tem caneleira, faz sem, tá? Porque ele também funciona só com a movimentação do pé corretamente, lá do calcanhar ativando mesmo a musculatura, tá? Então, se você não tem caneleira, faz sem. E se você quer uma carguinha a mais, você pode amarrar 1 quilo de arroz, 2 quilos de arroz, tá? Bem tranquilo para amarrar, só você pegar 1 quilo mesmo e fazer ali a amarração com uma própria uma calça legging, você consegue, tá? É fácil, de boa. Oi, Luciano, oi, Vivi, Lose, Leide, vamos junto, galera. Vamos, Andréa, firmes e fortes, tá? Bom, nessa aula de sexta eu começo fazendo um pouquinho do trabalho de abdômen e depois da respiração, né? A gente faz aquele aquecimento que a gente precisa, depois a gente parte pra bumbum na nuca, não é isso? Bundas ao alto, vamos lá. Vamos trabalhar, certo? Vem comigo, podemos? Então, gente, sempre lembrando da nossa postura, peito aberto, barriga para dentro, em todos os movimentos, tá? Para que a gente possa ter segurança e não forçar onde não precisa, como na nossa lombar, tá bom? A respiração, a gente vai fazer então a respiração hipopressiva. Hoje eu vou fazer a respiração de forma que inclinada, tá? Então eu vou fazer aquela posição do stiff, né? Jogo meu quadril lá para trás, apoio a mão no joelho e vou fazer aqui a respiração. Eu inspiro e solto o ar 3 vezes. Primeiro só isso, inspiro e solto o ar completo, tá? Quando eu solto mesmo, eu solto esvaziando completamente, tá? Vem comigo. Segura lá, apoia aqui em cima do joelho, a mão é pra dentro, tá? Não é assim nem reto, ela é pra fora dos cotovelos. E empina ali o quadril e movimenta. Vem, inspirou. E solta. Mais uma vez. E solta. Cabeça acompanha a posição aqui do tronco. A última vez, inspira. Cresce a caixa torácica, esvazia. Maravilha. Agora, mesma posição, 3 vezes com apneia e sucção. Então, eu inspiro, solto todo o ar. Quando eu esvazio, eu tranco a respiração e puxo. Vazia, gente, não pode puxar ar. Se tiver com muita dificuldade, tranca a respiração assim, tá? Primeiro você esvazia, depois você tranca e depois você puxa. Não tenta puxar esvazia, trancando ao mesmo tempo. Faz o processo. Vem comigo. Inspira, 3, 2, 1. Enche o peito. Esvazia.
pelo nariz e solta pela boca. Dá pra refazer, tá? Pra retomar o ar. Mais uma vez, são três vezes, vem. Solta. Inspira pelo nariz, solta pela boca e vamos à nossa última vez. Inspira, solta. Inspira pelo nariz e solta pela boca. Maravilha! Movimenta um pouquinho agora para aquecer a articulação. Puxa uma perna e a outra. Vem comigo. Puxa um lado e o outro. Vem. Um lado e o outro. Um lado. E o outro? Aê, hoje o aquecimento ele é mais articular mesmo, tá, gente? Eu não quero ninguém trabalhando intensamente cardio hoje, porque eu quero força, eu quero concentrar força nesse abdômen e nesse glúteo, ok? Então vem, só que essa articulação do quadril, articulação ali do joelho, tornozelo, vem comigo! Puxa, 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 puxa. Aê. E lado. Vem. Daqui a pouco a gente vai colocar carga. Quem quiser ficar sem carga, beleza, tá, gente? Show de bola. Vai fazer e vai cansar, você vai ver. Que vai trabalhar também. Tem várias alunas, né? A Thalita, não sei se tá aí. Thalita... Faz 100 e ela diz que pega, tá? E lá atrás. Um lado e o outro. Vem. Aquece. Show de bola. Só esticou. Vamos lá? Gente, agora, primeira parte... Eu vou fazer com carga na mão. São alguns movimentos aí em pé ainda, tá? Depois a gente vai lá para aquela parte principal. Peguei minha caneleira só para segurar aqui. Então eu vou segurar uma carga de 4 quilos, que é a minha caneleira, tá bom? Ok, depois a gente vai colocar no pé. Mas vamos lá. Primeiro movimento é o sumô. Então eu afastei os pés, né? Pés afastados na diagonal, ponta do pé e joelho apontam para fora, juntos para o mesmo lugar, tá? Essa é a dica mais importante. Joelho e ponta do pé aponta para o mesmo ângulo. E a gente vai descer. Vem comigo 15 vezes, tá? 3, 2, 1 e vem. 1, começando, hein? Vem, 2, devagar, 3, 4, 5, 6, 7, 8, desce e vem, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e a última, 15. Show de bola. Ainda nessa posição, a gente vai fazer o quê?
tá? Pés paralelos, eu vou deixar uma perna estendida e vou fazer o movimento só em cima da outra, tá? Então, ó, calcanhar que faz a força e o meu quadril vai lá pra trás. Eu tenho que ter certeza que minha força tá concentrando no calcanhar e não na ponta, tá? Essa é a dica valiosa. 3, 2, 1 e vem. 1, calcanhar. 2, 3, pé interno da coxa, vem. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mais uma, 15. Só troca o lado. 3, 2, 1, vai. 1, calcanhar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, calcanhar, 15. Agora, gente, eu vou colocar uma perna na frente e outra atrás e vou fazer um afundo curtinho, tá? Eu não preciso subir tudo. Vai fazer o afundo, 3, 2, 1 e ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Troca o lado, vem, 3, 2, 1 e vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ah, show de bola. Descansa bem pouquinho que a gente parte para a segunda parte dessa mesma série. Tranquilo? Podemos? Vamos junto? Vou tirar um pouco daqui que eu acho que tá aqui. Vamos lá. Afastou. Dá pra ver bem. Segurou. Quanto mais distante eu seguro, mais eu ativo meu abdômen, tá? Mas fica também muito mais difícil. Certo? 3, 2, 1, sumo! 1, calcanhar que faz a força. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mais uma, 15. Deixa eu ver. Queimando muito, Cida. Queimando tudo. Isso que a gente nem foi pro quatro apoios ainda, hein? Ai, ai, ai. Vem. Unilateral. Força no calcanhar, 3, 2, 1, vai, 1, é o sumô unilateral, 2, 3, 4, força no calcanhar, 5, 6, 7, 8, mantém o peito aberto, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15. Gente, joga esse quadril para trás, tá? Não é para frente. 3, 2, 1, vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Afunda. Vamos que vamos. Curtinho. 3, 2, 1. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Peito aberto. 7, 8. Barriga. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Troca o lado. Prepara. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uau! Terminamos a segunda sequência. Vamos na terceira. Descansa bem rapidinho e vem. Uau! Isso é bom, hein? Melhor ainda é o quatro apoios. Prepara! Vamos lá. Sumô. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mais uma, 15. Sumô unilateral. Gente, esse treino de glúteo tá salvando a vida, hein? Vamos que vamos, galera. O verão tá aí. Vamos lá. 3, 2, 1 e vai. 1, 2. Cai em cima do quadril lá do calcanhar, hein? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, vai acabando esse, 12, 13, 14, mais um, 15, troca o lado, 3, 2, 1, vem, 1, 2, 3, 4, 5, interno da coxa, vem, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, mais uma, 15, show de bola, vamos Cida, ó, afunda, vamos lá, último aqui a gente vai pro chão, hein, 3, 2, 1, vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, última perna. 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Show! Ai, maravilha. Galera, agora vamos ao chão. Trouxe elástico. Vamos lá? Vou abaixar vocês. E vamos de quatro apoios agora. Vou colocar a caneleira. Então, quem tem caneleira pode incluir. Quem não tem, é só fazer o mesmo movimento, tá? O importante é fazer o movimento, tá? Calcanhar, ativa bem. E aí a gente consegue o resultado também sem caneleira, tá? Quatro apoios. Estamos bem aqui. Te organiza. Olha lá. Bom, eu prefiro cotovelo no chão, tá? A gente consegue manter melhor a postura das costas. Certo? O básico. Vou bater, né? Vou fazer pro outro lado, ali. Eu vou bater na mesa. Sempre faço pro mesmo lado. Vamos lá? Jesus, Cida, vamos, mulher. Certo, quatro apoios. Se você prefere mão no chão, um lado, aí fica escolha sua. O importante é, não fica soltando a força aqui pras costas, tá? Oi, Márcia. Bom dia. Certo? Sem jogo aqui das costas, tá bom? O importante é travar o abdômen. Então, é a nossa série básica. Primeiro, eu vou levar para o alto, este movimento completo vai lá embaixo, sobe. Joelho aqui está flexionado e mantém essa flexão, tá? Depois, eu estendo a perna e faço o movimento completo com perna estendida. Depois, coice, chuta. Coice, é alto, tá? Não é um coicezinho aqui embaixo assim, ó. Não, tá? É, ó, grande. Grande. E por último, pra mim, aquele que pega muito, mas pra você sentir glúteo nele, você precisa também manter ele alto. Então, eu estendo a minha perna lá em cima, flexiono e estendo o joelho. Se eu manter aqui embaixo fazendo isso, eu vou sentir mais posterior de coxa. O meu objetivo hoje é chegar no glúteo. Então, mantenha essa perna mais alta. Combinado? Respira e vamos começar. Tá? 12 vezes cada movimento, ok? Prepara. Respira. Olha pra baixo, não fica torcendo a cabeça, tá? E foca no movimento. Faz ele bem completo. Puxa a ponta do pé pra você,
Força o calcanhar e vai. Um. Dois. Vai embaixo e sobe. Três. Quatro. Cinco. Seis. Barriga pra dentro. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Aquela descansada rápida. Estende. Três. Dois. Um. E sobe. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Relaxa, gente. Parece que não, mas a primeira é a mais difícil, tá? Porque a gente começa a tirar o músculo do conforto. Coice. Três, dois, um. E vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove, dez, onze, doze. Flexiona, escondendo a cara, vocês não verem minha careta. Três, dois, um, e vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez, onze, doze. Socorro! Gente, mas dá resultado, tá? Então não deixa de fazer. Vem. Prepara. O outro lado, arruma e vai, completo, 3, 2, 1, sobe, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Esse aqui parece que é o mais fácil. Perna estendida. 3, 2, 1 e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12. Nossa Senhora. Coice. Ó, Cida, vamos, mulher. Coice. 3, 2, 1, vai. 1, 2. 3, engole essa barriga. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Imagina se eu falasse que era 15. Flexiona e estende. E vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Gente, agora a gente vai relaxar, descansar na prancha.
Sério, eu acho que essa prancha nunca foi tão esperada assim. Vamos lá, 20 segundinhos na prancha. 3, 2, 1, segura. Aí. Vamos lá. Mais uma. Só faltam duas. Ai, ai. Vamos lá. Prepara. Sobe e desce. Segura esse umbigo e vem. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Perna estendida. 3, 2, 1. Sobe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Coice. Coice, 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 coice. Vem. Vem comigo. Contrai esse abdômen. 3, 2, 1. Vai. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Flexão e extensão. Nossa. Prepara. Sobe. E vai. Um, bem alto, hein? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Chega a queimar. Troca o lado. Quase, chegamos bem na metade. Força, gente. Tira a força lá do glúteo. Lá do abdômen. Prepara. Lá no alto. Bom que primeiro é mais fácil. 3, 2, 1. Sobe. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, né? Esse aqui pra mim é o mais tranquilo. Perna estendida. 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Coice. Ai, pior é que eu já fiz esse movimento já com uma, duas, três, quatro alunas presenciais aí já fizeram. E online. E eu aqui, né? Tem que dar exemplo pra elas. É exemplo, tem que fazer. Vamos lá. Coice. 3, 2, 1. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Flexão e extensão. Ai, nunca esperei tanto uma prancha na vida, galera. Nunca. Vai ter a prancha agora. 3, 2, 1. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Ai, vamos pra prancha, Du. Vem. 3. Vai, Du, faz a prancha. 3, 2, 1, segura 20. Nossa, ele abriu a porta, coisa boa. Vou deixar aberto, mano. Vai. Última de cada. Vamos lá, galera. Não tô vendo, não. Última. Nossos últimos quatro com uma perna, quatro com a outra. E a gente vai finalizando, hein? Vem. Prepara. O mais fácil primeiro. Coisa linda, sou boazinha. Bota o mais fácil primeiro. 3, 2, 1. Calcanhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12. Isso pra gente falar, nossa, tá bom, dá pra fazer. Aí você começa e aí você vai. Prepara. Posso pintar o meu Pikachu com esse cara? Prepara. Perna estendida. 3, 2, 1. Segura e vai. 1, completa até o chão. 2. 3, 4, 5, não mexe tronco, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Estende a perna lá atrás. Coice. 3, 2, 1 e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E pra fechar, flexão, extensão do joelho.
Inspira. Estende. Eleva. E vai. Um. Dois. Três. Quatro. Sobe esse joelho. Cinco. Seis. É o último. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Foi. A próxima. Gente, quem tá chegando agora, assim terminar, vai ficar gravado, tá? Vocês veem, tá lá no YouTube também, hein? Todas essas séries vão lá pro YouTube. Mesmo nome aqui do meu Instagram, tá? Se inscreve lá no canal. Vem. Prepara. 3, 2, 1. Alto. 1, lá pro teto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Menos 1. Faltam 3. Perna estendida. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É normal doer a outra? Sim, é normal doer que tá apoiando também, tá? Coice. Desce esse tronco que a gente pega mais, hein? Desce esse, essa cabeça aqui, ó. Eu tenho borracha da Homem-Aranha, porque eu já tenho essa. Tá bom, borracha. Isso, minha borracha. 3, 2, 1 e vai. 1, coice. Então, cadê minha mochila? 2, papai que sabe. 3, 4, ele falou aqui, ó. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gente, falta um. Dá pra acreditar? Ah, flexiona e estende. Vem. 3, 2, 1. Olha, eu tenho que? Uma mágica. Que mágica, Bia? Vai fazer mágica. Vai fazer mágica do bubu da mãe crescer. Vai. Tá duro. Vem. 3, 2, 1 e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ah, acho que ele fez mágica, mas só foi até fácil. Gente, pranchinha pra fechar e depois só mais um abdominal e a gente termina, tá? Vamos junto? Prancha, 20 segundos. 3, 2, 1. Segurou! Ó, a Beatriz achou você um fofo. Do que fofo que é? Ó, seguinte. Deitei. Pernas elevadas. Pontinha apontando pra nós, tá? Não deixa assim, solto, porque senão pode machucar a interna da coxa, tá? Concentra. O que, que eu vou fazer? Eu vou abrir e subir no meio. Volto. Subo no meio, volto, mas traz essa pontinha, abre até sentir interno da coxa trabalhando, tá? Não precisa fazer rápido, tá? Vem, 3,
dois, um, e vem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, certo? Descansou? Pode fazer aqui um toca no pé para descansar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Pés ao alto, ativa, pontinha para ti, vai abrir bem. Para alongar e trabalhar interno da coxa. 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, pé no chão, reloginho, 3, 2, 1 e vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, última, e acaba a aula, hein, prometo. 3, 2, 1, subiu e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, traz a pontinha. 9, 10, 11, 12. Reloginho pra fechar. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Show! Peraí. Tirou a caneleira que tá usando. Ai, maravilha. Pessoal, vou ajoelhar, que agora é o alongamento. E a gente vai fazer a última respiração. A respiração dessa vez eu vou fazer ajoelhado. Mas antes eu vou fazer, vou dar um passo e vou flexionar, alongando interno da coxa, glúteo e assim. Tudo, né, Lê? Ai, alonga, gente, alonga, que é importante, tá? Volta. Outro lado. Alonga. Agora sim, ó, eu vou colocar uma perna na frente e a outra atrás. E aí eu vou tentar deitar em cima dessa de cima, da frente. Para, Lê. Muito alongamento de glúteo. Deu pra entender o que eu fiz aqui? Eu botei uma perna pra frente, outra tá lá atrás. De trás não precisa se preocupar, estender, flexionar, se ela tiver, tanto faz, tá? E mais as da frente. Passa pra cá. Tira ela. Troca, ó. Passa pra frente, como se eu fosse sentar. Vou a outra lá atrás e peito em cima. Meu pé fica de fora aqui. Ah, tá, assim é mais fácil ainda. É. Mais fácil ainda, a ginasta falando aqui.
Né, ginasta? Aê! Agora sim, agora a gente vai respirar, tá? Eu vou ajoelhar, tá? Vou fazer a respiração. Aqui já é 3 vezes direto com apneia e sucção, tá? Então eu ajoelho, mesma coisa, mão, os dedos pra dentro, cotovelo ali pra fora. Inspiro, enchendo o peito, esvazio completamente, tranco e puxo meu abdômen lá pra dentro, tá? Vem comigo. 3, olha pra baixo, tá? 3, 2, 1, inspira. Esvazia. Ai, não sou eu aqui, não. Puxa pelo nariz e solta. Tá, Olê, você quer falar pra mim? Inspira, tá. Quando eu inspiro, depois eu solto. Depois, quando eu termino de esvaziar, você fala, prende e puxa o abdômen, tá? Vai, vai comigo. Inspira pelo nariz. Inspira pelo nariz. Solta. Solta. Inspira pelo nariz. O que que eu vou fazer? Tá confundindo as pessoas. Inspira pelo nariz, solta pela boca, tranca a respiração e puxa, tá? Vamos lá de novo, a última. Inspirou. Solta. Muito bem. Agora aquela espreguiçada. Ah, e deu. Muito bom. Completamos. Gente, que coisa boa. Toda descabelada, mas valeu a pena, hein? Certo? Show de bola, gente. Firmes e fortes, ó. Deu? Sextou! Agora sim, né? Agora aquela sexta concluída com sucesso. Certo, galera? Tudo de bom pra vocês. Um ótimo final de semana, tá? É, muita energia, muita paz. Fiquem com Deus. E até a... Amiga, só. Até a próxima, segunda-feira. Quem é do PED tem live lá no portal do aluno. Quem não é do PED tá convidado a fazer parte dessa equipe linda. Dessa galera motivada, tá bom? Vamos fazer um print? Ai, ai, ai. Então vamos, de coração hoje. Certo, Márcia! Show de bola, Cida, Lady, Marielle. Tudo de bom pra vocês. Fiquem com Deus. E a gente... se vê. Ai, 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 outra? Não foi ainda? Vai, Márcia. Beijo, beijo, beijo. Gratidão, galera. Olha a Lele lá com a mãozinha também. Valeu! Beijo.